Olá pessoal, tudo bem? Eu estou fazendo a continuação daquele vídeo, daquele negócio, né? E tá, é fácil, é fácil. Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus, esses caras são muito ruins. Ó, mostro que a fase é fácil, mas não, é difícil. O que é isso? É muito difícil a fase. Dá impulso. Vem aqui. O que o cara fez nessa fase? Dá impulso. Vem aqui. Pula pra cá. Não, essa fase. O cara fala que é fácil. Mas não, é muito difícil. O nome é fácil, mas aí é difícil. Vai, tartaruga. Isso, vai, ativa o negócio. Tem que ir rápido. Ui. Oh, que isso. A gente fica esperando aqui, ó. Já aprendemos com a NASA o que tem que fazer. Esse botão. Aqui, pulo. Por aqui, por aqui. Tem que pular rápido, né?